amigos, no vídeo de hoje eu quis vir aqui compartilhar com vocês, né, um pouquinho das minhas comprinhas que eu consegui estar comprando aqui, né, adquirindo, né, aqui para poder estar trazendo o vídeo para vocês no canal, né. Ó, eu vou estar mostrando aqui as mercadorias, né, e falando a respeito dos preços, né, de algumas aqui, né, que eu me lembro, né. Mas se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, né. E compartilhe esse vídeo com os amigos, né? Pra cada vez mais o YouTube tá divulgando mais e mais o nosso cantinho aqui, né? Ó, esse saquinho aqui de bolinha de isopor, eu comprei, né? Ele tem 25 unidades. É a bolinha de 75 milímetros. Eu paguei, foi R$ 25 nesse saquinho aqui. Como eu falei, vem 25 unidades, né? O bom de comprar o saquinho, né? Que vem com um tamanhozinho direitinho aqui, né? E não corre o risco, né? Porque na maioria das vezes eu acabo me esquecendo quantos milímetros que vem, né? Quantos milímetros que tem cada bolinha. Esse outro aqui que eu comprei é de 75 milímetros. 75, 35 milímetros. 75 é a outra. É 35 milímetros. Aqui vem 100 unidades. Eu paguei R$ 20 nesse saquinho aqui. Eu não vou estar falando a loja, até porque eu não ganho nada, né? Eu não ganho nada. Eu comprei também aqui, ó, porque eu tava doida para poder comprar tecido, né? Para poder estar trazendo trabalhinho aqui para vocês, né? Se der tudo certo, semana que vem, né? Sem ser essa semana agora, na outra já vai estar entrando um trabalhinho aqui utilizando tecido. Eu comprei dessa estampa aqui, ó. Eu paguei no metro do tecido, eu paguei, acho que foi R$ 12. Eu escolhi essa daqui, né? Porque o trabalhinho que eu vou fazer, né? Eu gostei dessa daqui. Eu comprei também, ó, algumas folhas aqui de EVA, né? Eu não comprei muita, até porque aqui em casa, né? Eu já tenho, até por sinal, bastante folha, né? Que eu compro pelo Mercado Livre, né? Aí eu só resolvi comprar algumas aqui que eu estava precisando no momento. Aí eu comprei a cor de pele, eu comprei a verde, que também para semana que vem já vai estar entrando um trabalhinho com essa daqui. Eu comprei duas. Estampado. Três estampadas, né? Duas dessa daqui, que eu adorei essa estampa aqui. Dá pra ver direitinho? Eu adorei essa estampa aqui e comprei dessa daqui. A folha de estampado aqui, na minha cidade, né? Porque eu sou do Rio de Janeiro. Na minha cidade aqui, eu pago R$ 6 na unidade dessa folha aqui. E essa daqui, lisa, eu paguei R$ 2 em cada uma, né? Eu comprei também EVA com glitter, né? Comprei só algumas, até porque eu também tenho algumas cores já aqui dentro da minha casa, né? Eu comprei duas pratas, né? Que eu já cheguei até a utilizar uma aqui, né? Já cheguei até a utilizar uma aqui. Bota ali pra mim, deixa eu falar. Eu comprei duas pratas. Eu comprei essa laranja aqui, que eu fiquei apaixonada. Eu comprei uma laranja, três amarelas, né? Duas vermelhas e duas pratas. Duas douradas, melhor dizendo. Ao total aqui, a folha do EVA, pode me dar? A folha do EVA com glitter aqui, eu paguei R$ 5,50. Né? Eu comprei só essas também porque Dói. dói a alma, né? Mas ainda tem lugares ainda que é mais caro ainda, então não posso nem reclamar. Eu comprei também outra caixa de giz pastel, ó. Comprei dessa marca aqui, que é muito bom. Ó, tá lacradinha. É muito boa, né? É muito bom, foi fogo. Eu comprei dessa daqui, ó, que eu já tenho também aqui. Eu paguei nessa caixinha aqui, na minha cidade aqui, eu paguei foi R$ 23. Eu tenho essa daqui minha também, ó. Eu resolvi comprar dessa, por quê? Porque eu tenho dessa daqui, que eu comprei pelo Mercado Livre, né? Ela vem 50 cores. Essa daqui vem 25. Só que se vocês olharem bem aqui, tem algumas cores que já estão bem gastas, né? Que são as que eu mais utilizo. Mas tem outras aqui que eu não cheguei nem a usar, então não teria necessidade de eu comprar outra caixa dessa, né? Tem muita cor aqui que eu não utilizei, e sendo que as cores que eu mais utilizo, né, tem nessa daqui, então eu achei desnecessário gastar dinheiro à toa. Na época, quando eu comprei, né, foi logo assim que eu comecei com o meu canal no YouTube, né, que tem a fazer um ano que eu tenho essa caixinha de giz pastel aqui. O bom dessa caixa de giz pastel é que vocês olhando na parte de trás, ela não tem validade, é validade indeterminada, né? Então, por isso que eu já garanti logo o outro, né? Eu vou deixar aqui, como eu falei com vocês, é 25 cores, né? Pra mim, é uma das melhores marcas que tem de giz pastel. Eu adorei. O acabamento da nossa peça fica muito, muito bem feito, né? E eu paguei R$ 23 nesse daqui. Eu comprei também
essa caixa aqui de canetinha, né? Porque eu já vi pessoas no YouTube fazendo alguns trabalhinhos no EVA utilizando a canetinha, né? Aí eu optei por essa marca aqui, né? Porque pra mim é uma das melhores também, né? Então eu quis investir na canetinha. Eu não sei se vai dar certo, né? Eu vou testar aqui no canal, né? Com vocês, né? E vamos ver se vai ser aprovado ou não. Mas por via das dúvidas, eu comprei, né? Eu comprei também aqui, ó, uma caneta permanente. Essa caneta aqui é caneta de CD, né? Eu comprei, ela é muito boa. Não sei se dá pra vocês verem direitinho. Ela é muito, muito boa mesmo. Eu adoro essa marca aí dessa caneta permanente. Eu tenho várias aqui. E é bom que ela é recarregável. É, ela é recarregável. Eu também comprei um cartuchinho de tinta, só que eu não sei onde foi parar. Não. Comprei essa forminha aqui, né? Quando eu comprei essa forminha aqui, eu comprei pra fazer a parte de baixo dos meus porta-bombom, né? Porque ela é só você vir aqui, ó, ela tem vários tamanhos. É uma forminha de bolo. Só você pressionar ela no EVA, apertar e já fica toda a marcação, né, no EVA. Eu comprei ela, eu paguei, se eu não me engano, foi R$8 nessa forminha. Eu comprei nesse intuito, né, de estar utilizando no EVA. Só que acabou que eu consegui achar melhor ainda a de MDF, o gabarito, né, de MDF. Aí eu comprei, ó. Eu tirei aqui do saquinho para poder estar mostrando para vocês. Cada uma delas tem um tamanhozinho, ó. Tem um tamanho diferente, ó. Essa daqui é de 12, essa é de 10, essa é de 8, essa é de 6. E tá faltando uma aqui que eu já não sei onde que eu enfiei. É, mas aqui, ó, são 5 peças em cada saquinho. Aí eu comprei essa. Eu comprei esse daqui também, ó, de lacinho, né, que é bem útil, ó. Vem com a medida tudo direitinho, ó, os tamanhos. Eu comprei essa também de lacinho, né? E comprei essa outra aqui também de lacinho. Essa daqui eu não vou tirar disso aqui não, porque tá lacrada ainda, ó. Também de lacinho. Eu paguei R$7 em cada saquinho desse. Em cada saquinho eu paguei R$7, mas vale a pena, pessoal. Porque é uma mercadoria, se você não molhar, né? Porque como é madeira, é MDF, né? Se vocês tiver cuidado, é uma mercadoria que vai durar por bastante tempo, né? Comprei também vários ímãs de geladeira, né? Eu já tinha aqui em casa, mas eu quis reforçar o estoque, né? Porque eu sou a doida dos ímãs, né? Eu adoro fazer ímã aqui no canal. Quem me acompanha sabe, eu tenho vários trabalhinhos aqui de ímã de geladeira, né? Aí eu investi. Cada negocinho desse de ímã, eu paguei R$2. É bem baratinho, é daqueles compridinhos. Sim, ó. Não tem aberto não. Ó, mas esse dá pra vocês verem aqui na beiradinha, é do compridinho, né? Aí eu comprei, ó, aqui tem 5, eu comprei também eles. A cola instantânea, eu aproveitei a oportunidade, né? Até porque aqui na minha cidade, onde eu moro aqui, né, eu pago R$10 num vidrinho de cola instantânea. Eu não sou patrocinada não, mas eu tô fazendo propaganda aqui da Clark Bond. Eu pago R$10 aqui e eu consegui achar a fonte aqui perto da minha casa e eu consegui pagar R$5,50 em cada vidrinho. Eu já aproveitei a oportunidade e comprei uma caixa fechada. Ó, como vocês podem ver, né? Essa daqui eu tinha comprado em outra loja. Eu paguei foi R$8,50 nessa daqui. Mas aí quando eu vi essa daqui, eu não perdi tempo, né? Até porque a gente que faz artesanato, né, a gente utiliza muito. E como eu sempre tô gravando 3, às vezes 4, às vezes a semana inteira de vídeo, eu acabo consumindo muito a cola instantânea. Eu prefiro mais utilizar a cola instantânea do que a pistola de cola quente. Até porque o meu acabamento, eu não sei muito trabalhar bem com a pistola de cola quente, né? Então eu prefiro utilizar essa daqui. É por isso que eu investi legal nela. Deixando claro que a fonte, a compra foi feita por atacado, por isso que ela sai nesse valor. É isso aí. Comprei também esse elástico aqui, ó. Eu comprei pouquinho, né? Comprei, já até utilizei também, vai estar entrando no vídeo aí com o decorrer da semana. Eu comprei pouquinho, mas eu vou estar adquirindo mais com o passar do tempo. Comprei também aqui, pessoal, ó. Eu abri pra vocês verem, ó. Esse saquinho aqui, ó. O elástico eu paguei R$2, tá, pessoal? Esse saquinho aqui, com esses negocinho de chaveirinho, eu comprei também um saco. Aqui a unidade, aqui tem 50 unidades desse saquinho aqui, neste saquinho aqui, né? Eu paguei foi R$13 nesse saquinho aqui com 50 unidades. Eu comprei por quê? Porque eu pretendo estar trazendo, né, modelinhos de chaveirinha aqui pro nosso canal. E como eu não tinha, né, eu resolvi comprar também. Comprei aqui outra tinta, né?
Eu não consegui encontrar a tinta PVA, então eu, para não ficar sem, eu comprei a da Acrilex de tecido mesmo. Como é só para fazer as minhas pinturas dos rostinhos da minha boneca, hoje está difícil, dos rostinhos da minha boneca, então a tinta de tecido também dá certo, né? Comprei também aqui, ó, essas florzinhas, né? Para poder estar dando aí de acabamento nos meus trabalhinhos, ó. Elas são essas, são rosinhas de EVA, né? Mini rosinhas, ó. Eu tirei aqui para poder mostrar para vocês, ó. É porque dá pra gente fazer em casa? Dá. Só que aí a gente vai perder tempo, coisa que pode comprar, já vem prontinho, facilita a nossa vida. Então eu optei em comprar, né? Aí comprei da vermelhinha, da amarela e da laranja. Comprei também esse raminho aqui de florzinha, né? Porque como vira e mexe, eu estou fazendo vasinho de planta, né? Aqui utilizando materiais reciclados no nosso cantinho. Aí eu vi esse raminho aqui, gostei e resolvi estar comprando também, né? Vou deixar aqui no cantinho. E porta-balão. Ó, eu comprei tudo isso daqui de porta-balão. Aí eu me esqueci de falar também o preço disso daqui, né? Isso daqui eu paguei R$8 e esses daqui eu paguei R$4 em cada saquinho. Cada saquinho desse. Aqui 4 e aqui 4. Né? Aqui os porta-balão eu paguei R$2,50. Eu comprei, ó, porque como dá pra fazer muito trabalhinho, né, muito centro de mesa, aqui no canal que me acompanha sabe, eu tenho uma playlist aqui com várias ideias, né, de trabalhinho de centro de mesa aqui, então eu resolvi investir, até porque dá pra estar fazendo vários vídeos, até porque são muitos temas que tem, né, então eu comprei isso tudo, eu, aqui tem 2, 4, 6, 8, 10, 11, aqui tem 11 saquinhos de porta-balão. Né, que eu comprei. Todos eles... Hã? Em quantos unidades? Ah, em cada um, saquinho desse, tem 10 unidades. Então, eu comprei todos eles aqui, né? Pra me poder estar trazendo. É um investimento pra me poder estar trazendo conteúdo aqui pra vocês, né? E também comprei essas unidades aqui de bolinha. Esse daqui eu paguei, eu acho que foi R$4 nessas bolinhas aqui. Essas daqui, se eu não me engano, foi 30, 40 centavos a unidade, né? Isso daqui é tudo para poder estar trazendo conteúdo para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né? Eu vim aqui compartilhar com vocês, né? Um pouquinho da minha felicidade, né? Até porque quando eu compro isso daqui, eu sei que eu tenho trabalho garantido para poder estar trazendo aí para vocês, né? Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho, né? E até o próximo vídeo, né? Quem gostar, deixa nos comentários que próximas comprinhas pode ser gravado já lá na certeza. Loja. Não, na loja não. Sim, na loja. Se bater mil visualizações, né? Se vocês gostarem do vídeo, deixa nos comentários. Eu vou ficando por aqui, né? Porque agora é mãos à obra, né? Para poder estar trazendo conteúdo. Porque material, graças a Deus, eu consegui comprar. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!